today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe aquela data ali, aquilo é 1932, não estou em erro, mas não se consegue ver porque está molhado. Foi a data quando estas grutas foram descobertas. Qualquer terma romana, piscina, pronto, tudo o que leva água normalmente tem sempre um revestimento ao piscina. E nessa zona era a lareira, não é? Não, a lareira é assim.
Esta aqui. Galera, era aqui. Não, desculpa, ali era o forno, forno. Sim, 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 era aqui nesta zona. Era aqui, sim. Nós disse escavarmos, porque não estava assento no geológico. Se aquilo que nós fizemos, uma vez que nós não temos mesmo pedra, foi cobrir tudo com geotexto, que é esta camada que aqui está, esta manta, e depois pôr gravilha para se poder separar bem o que é que são vestígios arqueológicos. Por exemplo, essa coluna aí, esse pilar, estava coberto de estuco à volta. Isso é uma das formas que nós podemos perceber realmente que isto era uma sala com alguma dimensão, tinha esse pilar central para segurar uma cobertura.